tanto aipim, uma banana, manga. Faz uma lavoura. E é uma aipim aí, nossa mãe, que delícia. É. Nossa. É uma terra arenosa, né? Uhum. E cheia de nutrientes, né? A enchente traz. Aqui é uma bomba antiga que puxava água aqui e mandava para vagem para plantar arroz, plantação de arroz. Ah, ok. É demais, né? E agora não tem mais plantação de arroz agora aqui não. Tem mais, tá parada. A máquina deve ter uns 100 anos aí, os tubos. Ali o cano puxava e jogava na... Pra plantação de arroz. Plantação de arroz antigamente. Paraíba também... Que ano mais ou menos, Ciro, que tinha essa plantação? Não sei te informar não, mas é muitos anos atrás. Plantou... Paraíba mesmo plantou muito arroz. Depois do ciclo do café. É. Uhum. Mas chegava a mandar aí por semana, não só não arroz, mas de plantação uma tonelada e meia toda semana. Paraíba mandava um tempo atrás, alguns anos, até uns 3, 4 anos atrás. Mandava para onde? Para a região toda? Para a região, para vender, né? Para venda dos agricultores aqui. Uhum. Aí eu acho que deu uma parada por causa de estrada, não sei se o pessoal desanimou. Não sei se continua, teve um tempo que eles andaram meio desanimados. Com a lavoura? Né? Com a lavoura, andaram meio desanimados com a lavoura. Por causa de estrada. Eu acho que o produtor rural, cara, ele tem que ter uma atenção, né, especial, porque, né, ele mora aqui na roça, ele não vive em porta de prefeitura pedindo nada, uhum, né, ele não fica lá pedindo para pagar a luz, remédio, igual certas pessoas ficam atrás de político. Uhum. Eles querem estrada, eles querem uma saúde, né, eles querem um atendimento da Secretaria de Agricultura, um apoio. Uhum. Então... Tem que dar muito valor a essa gente. Agora, Ciro, a gente vindo aqui na estrada, a estrada é muito estreita. É, ela está pavimentada, mas assim, com bastante buraco. Ali, se você tiver um caminhão passando ali, é até perigosa a estrada. Então, quer dizer, de repente o mais fácil não seria os lavradores aqui dessa região comercializarem com Minas? Na época, há muitos anos atrás, quando o Coronel Marcelino de Paula era prefeito, estava para sair uma ponte que ligava Paraíba, São Sebastião do Paraíba, a Minas. Terapitinga? Formiga. Não, Formiga. A Formiga, é. Uhum. Mais perto ali para comercializar ali. E na, dizem, né, na época o Coronel Marcelino não deixou concretizar a ponte, porque senão a gente ia perder no município e iam para levar as coisas para Minas. Ah, olha só, leite, hein? Essas coisas. Ele não, não deixaram fazer a ponte. É, porque eu... Dizem, né? É, do ponto de vista, assim, econômico, assim, de infraestrutura, é muito melhor você comercializar os produtos da lavoura aqui com Minas, que tá ali, a gente mostrou ali, as montanhas, os morros estão perto, do que você pegar essa estrada e ir para Cantagalo, Friburgo, ou até para o Rio de Janeiro, né? Pois é, na época as pessoas que não pensavam assim, né? Você está vendendo seu produto. Sim. Vou vender em Minas, mas vou trazer o dinheiro para Cantagalo. Claro. Mas na época dizem, né? Eu não que tenho o coronel certeza. Não deixou. E o coronel Marcelino de Paula acho que não quis que fizesse a ponte. Tá. Né? Até a intenção dele era preservar nosso município, né? Não, uhum, era perder alguma coisa que eles achavam na época que perderia. Que não ia perder nada, né? É. Acho que a gente só tinha que ganhar com essa ponte. Sim, infelizmente não foi feita. É.